Opa, tudo bem? Bom, ontem a gente fez a abstração do tanque, né? E no vídeo de hoje a gente vai construir uma interface de teclado agora. Vamos poder mexer o tanque usando as setinhas do teclado. Então, vamos lá. Olha só. A gente vai fazer window.addEvent listener. Perdão. Press. Aliás, eu vou escutar key down e key up. Então, olha lá, as minhas setinhas 38 e 40 são para cima e para baixo, 37 e 39 são esquerda e direita, ok? E as outras teclas não fazem o menor sentido para mim, porque eu não vou usar agora. São essas aí as que me interessam. Então, aqui a gente vai fazer assim, olha só. No tanque, eu vou criar as propriedades moving. Inclinating. Aiming. Melhor, né? Que vão ser 0 e 0. Então vamos lá. Quando o cara puser para frente é 39. Se que code é igual a 39, a gente vai fazer com que tanque.moving seja igual a 1. Para trás. Para trás é 37. Então, se ele puser para trás, tanque.moving é igual a menos 1. Para cima é 38. Então, tanque.aim igual a 1. E para baixo é 40. Então, é igual a menos 1. Agora, na hora do key up, quer dizer, o cidadão soltou a tecla. Pior que ele pode pressionar para frente, depois para trás, depois tirar. Paciência, eu vou só pôr zero aqui. Vou ficar usando muito as teclas opostas ao mesmo tempo. Vai dar problema e tudo bem. Muito bem, então olha só. Eu mudo quando o cidadão aperta uma tecla, eu mudo o status do tanque. Então, mudo se ele está se movendo ou se ele está mirando. Tá? Não estou exatamente mexendo o tanque. Por quê? Porque para mexer o tanque de fato, eu preciso controlar o tempo, né? Então, para isso, a gente vai construir agora o loop do jogo. Tá? Então, eu vou criar uma função chamada game loop. A game loop vai fazer tanque.loop. Tanque.loop vai ser uma função aqui no tanque
que vai fazer this ponto left mais igual a this ponto moving e this ponto aiming mais igual, opa, this ponto angle mais igual a this ponto aiming. E agora eu vou pegar esse game loop aqui e vou colocar num interval. A cada 20º de segundo. Então, olha só. Se eu seguro o botão para frente, o tanque anda para frente. Se eu aperto para cima, ele mira para cima. Se eu aperto para baixo e para frente, para trás e para cima, ele funciona com tudo ao mesmo tempo. Olha aí que interessante, tá vendo? Tá? Então, o teclado não fala diretamente com as propriedades do tanque que vão fazer o canhão se mexer. Isso evita que um cara consiga ficar batendo rápido na tecla, fazer o canhão se mexer mais rápido, ou que debugue por conta de que um cara tem um teclado com repetição e o outro não e tal. Então, eu apertei a tecla, eu estou mudando o status do tanque, ele está se mexendo ou ele está mirando. E o game loop é que controla essa velocidade, tá? Eu vou diminuir aqui esse número para deixar meu tanque mais rápido, para ver se fica mais emocionante. Olha aí que legal, ó. Aí sim, hein? Temos um tanque, então ele está lá, está na tela e está se mexendo. Beleza? É isso aí. Bom, no próximo vídeo a gente vai fazer o nosso tanque poder disparar um projétil. Tá? Então vai sair aqui um disparo do canhão do nosso tanque, beleza? Até o próximo vídeo. E se você está gostando, está achando interessante, deixa seus comentários aí, tá? Comentário é ouro pra gente. A gente adora, ler e responder os comentários. Eu tento responder todos, às vezes não consigo, porque às vezes é muito comentário, muita coisa e não dá. Mas eu tento responder todos, mas eu leio todos com certeza. E quem está comentando aí está ajudando a gente a construir um canal legal aqui. Então, deixa seu comentário, beleza? Até amanhã, valeu!